A BS Capiaçu é a nova cultivar de capim-elefante lançada pela Embrapa. Ela constitui uma alternativa para a produção de silagem a um baixo custo e com um bom valor nutricional. Essa cultivar se caracteriza por apresentar plantas de porte alto e potencial de produção de até 300 toneladas de matéria verde por hectare ano, distribuídos em 2 ou 3 cortes anuais. Outras características importantes dessa cultivar são: ela apresenta touceiras eretas e densas, e o que confere a ela uma boa resistência ao tombamento e facilita muito a colheita mecânica desse material. Então, a colheita mecânica, ela representa uma vantagem econômica, visto que ela é mais barata do que a colheita manual. Essa cultivar também apresenta ausência de pelos na fase adulta, o que faz dela uma cultivar que não irrita ao operador quando feito a colheita manual.